This time, 5 minutes of normal time left. Joao Tomé on the overlap. They don't need to use him because they've got a chance to score, and they do so. Manda bola, faz o passo aqui para a grande área. Ainda há a possibilidade do gol e está feito. Em termos defensivos, bola para Samuel Justo, está à esquerda, tenta o cruzamento, a defesa de João Carvalho, mas a bola acaba mesmo por morrer no fundo da baliza. Está feito o golo do Sporting, tudo nasce de uma...